Tomás, faz o passe para o Ronaldinho. Galhardo, está lá pelo lado direito. Ronaldinho para fazer a tabela, devolve no Galhardo, chega na linha de fundo, foi para o chão e o pênalti. Marca pênalti o Eduardo Cordeiro Guimarães. Na dividida do Thiago Carleto, vamos rever. Em cima. O Carleto em cima do Galhardo na dividida por baixo, por outro ângulo. Paulo César Vasconcelos. O que você quer? Você deita dentro da área, você vai fazer falta. Ronaldinho concentrado no centro do gol, Diego Cavalieri. Apita o árbitro para a cobrança. Ronaldinho correu, perna direita. Gol! Sai na coreografia com o Wagner Love, com o Galhardo, para comemorar com a torcida. Abre o marcador no Engenhão, cobrando o pênalti, cobrou muito bem para a festa do torcedor do Engenhão. Reveja, o Diego Cavalieri foi para a direita, ele bateu no canto esquerdo do goleiro. Quando a gente tem, depois da cobrança do pênalti, vai mais uma vez a comemoração. Chega pelo lado esquerdo, olha o cruzamento para o meio. Anderson tirou o rebote com o Cleberson, bateu forte. Gol! Cleberson! E foi comemorar como um garoto, como se fizesse o primeiro gol. Foi pra torcida, chega todo o Flamengo pra comemorar com ele. Deu bobeira na marcação, a defesa do Fluminense. Cleberson pegou, bateu cruzado. Jogada do Magal.